começar mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer uma videoaula de uma música alemã, né? Uma música que é só solada no teclado tocado, né? E essa música se chama A Valsa dos Casais, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Desta música aqui começa no tom D, feito no tom de Fá maior e também ela muda para o Si. Né? Eu vou fazer aqui no meio, o trombone é mais para cá, mas está meio difícil de ver aqui, né? Ver se consigo puxar aqui. Não, deixa aqui. Mas dá para ver. Deixa eu puxar minha câmera um pouquinho para cá. Aí vai dar, parte do trombone. Depois eu mudo ele para lá. Eu começo aqui, ó, parte do trombone. Né? Peraí, eu vou tocar ela bem lentinha para pegar. Repete de novo. Aí, né, esse parte, daí ele faz mais duas vezes inteiro, né? Mas eu não vou fazer duas vezes de novo porque eu já fiz aqui. E na última vez que ele faz uma finalização que aqui. Ele faz assim, ó. Essa finalização aqui, tá? Daí ele vai passar para outra parte. Agora vamos para a parte do saxofone aqui, tá? Vou botar ele agudo aqui que daí eu consigo fazer nessa oitava aqui. Então aqui, ó. Do saxofone é esse. Entra o trompete. É duas aqui, uma aqui, ó. E aí vai repetir a parte do trompete, do saxofone de novo, né? E tal. Não vou repetir porque ele só repete a mesma de novo, tá? Terminando essas duas partes aqui, a trompete e trombone, saxofone e trombone, volta para o início de novo, né? Volta para aquela mesma parte de novo, tá? É bem tranquilo, tá? Não é parte difícil, é só ensaio. Eu toquei ela também agora inteira aqui, aprendi ela neste momento, né? Mas não cheguei a praticar ela muito, né? Então a gente precisa praticar ela para estar tá bem tranquilo nela. Mas dá para aqui, como é uma videoaula, é para você aprender, então dá para fazer, né? Só cuida bem certo da música, às vezes que repete, né? Mas são três partes diferentes que ela tem, tá? A parte do trombone, a parte do saxofone e depois a parte do trompete que entra ali, ok? E agora essa parte da mão esquerda aqui, começando aqui pela parte do trombone, é bem tranquilo, ó. Aqui pro Dó. Voltou pro Fá. Duas partes, tranquilo. Aí vai repetir inteiro de novo, né? E aí vai pra parte do saxofone. Ele vai pra Si bemol, ó. Si bemol aqui. Trompete Fá voltou pro Si bemol. Aí repete de novo. Depois, quando volta pro trombone, ele volta pro Fá e Dó de novo. Aquelas partes é bem tranquilo, tá? Bem,
Só que, nem eu falei, é prática. Você precisa bastante prática, né? Mas é tranquilo, tá? Só ensaiar que vai ficar legal. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.